Fala galera, eu vou botar um arranjo que eu fiz pro grupo Caricato um tempo atrás, quando eu fazia a parte da direção musical do grupo. Eu vou tocar agora pra vocês um bloco, tá? De ensaboado, presevê e leite condensado. Espero que vocês gostem e é isso aí. Thank you.
Thank you.